água do sonho, meu amor. Aí, irmão, e a manobra agora? Ele não consegue? Ainda não. Vai sofrer pra manobrar ela aí. Segura aí, ó. São rápidos, menino, hein, ó. Aí, ó. Eles são rápidos, entendeu? Contornar a situação. Você viu, ó? Conseguiu. Agora a bruta vai. Fechou, né? Aí, ó. Manobrou. Agora vai conseguir, ó. Nas árvores do Solimões, né? Se a manobra poder sair com... Vem... Forte da Amazônia, né? Vem, motor 3, ó. Até o piloto. Exclusivo da Tríplice Fronteira Brasileira, direto para o canal Diário de um Soldado. A vida, o dia a dia e a realidade da pura beleza de viver na Amazônia.